Uma das técnicas mais importantes ao desenhar é a mensuração. Sem ela, o seu desenho pode perder as proporções e fugir da realidade. Para começar, vamos desenvolver linhas verticais e horizontais. Por elas, você terá a noção de proporção e ficará mais ciente sobre o local de onde começará o traço e de onde o traço terminará. Serão feitas 4 linhas na horizontal. E 6 na vertical. Logo após, no centro das linhas, faremos um círculo quase completo, que será a íris do olho, com base nos traços, como pode se observar. Dentro desse quase círculo, preencheremos com a pupila. Para trazer mais realidade no final, desenhe esse detalhe no interior da íris. Como rascunho, desenhe levemente a pálpebra superior e inferior. Faça também a marcação da sobrancelha. Traceje as medidas dos cílios superiores e inferiores. Faça também esse detalhe entre a sobrancelha e a pálpebra superior. Será um dos pontos com mais sombra por conta da profundidade. Desenhe os cílios em cima da demarcação que foi feita na parte superior e inferior. Na pálpebra superior, desenhe definitivamente por cima do rascunho. Agora é a sobrancelha. Desenhe fazendo traços rápidos, como no exemplo. Depois apague as linhas verticais e horizontais. Esse será formato da nossa sobrancelha, mas também pode ser feito de outros formatos como estes. É importante que você tenha como proporção a primeira e última linha vertical. A partir desse momento, nós vamos sombrear. Vamos começar sombreando o globo ocular, a íris do olho e a pupila. Na íris, preencha sombreando de cima para baixo. À medida que descer, deixe mais fraco e claro. O próximo passo será sombrear as linhas da pálpebra superior e a da inferior, contornando o globo ocular. Preencha o canto da lágrima. Vamos sombrear o globo ocular, preenchendo da pálpebra superior até a pálpebra inferior. À medida que for descendo, deixe mais fraco e mais claro. As laterais do globo ocular devem ficar mais escuras e dê uma escurecida no centro do canto da lágrima. Escureça ao redor das pálpebras e do canto da lágrima. Agora vamos sombrear as zonas profundas entre a sobrancelha e a pálpebra superior.
observe o mapa como referência. Faça uma linha bem escura na linha de rascunho, acima da pálpebra. Engrosse de cima, deixando cada vez mais fraco e claro. Agora para baixo. Depois dê uma escurecida na zona inteira. Escureça abaixo da pálpebra superior e siga dando os últimos toques de sombra na bolsa e na lateral. Continue a sombrear conforme o vídeo. Com a borracha, faça um ponto de luz acima da pupila e do lado um pequeno ponto de luz na íris do olho. Faça listras acima do primeiro ponto de luz para que possa sinalizar os reflexos do cílio. Agora sim, o desenho já está finalizado. Compartilhe nas redes sociais e se inscreva no canal para ficar por dentro dos próximos vídeos. Até mais!